Yeah.
sugerir pra vocês, se souberem, sabe? Se souberem, não sabe. Que é o, a Isabel do Geraldo Pereira da Mangueira. É outro, outro. Eu não sei se é o mesmo, ou se é a segunda parte do outro, mas que tem um, um trocadilho. Enquanto Isabel, a redentora, aboliu a escravidão, outra Isabel, a pecadora, escravizou meu coração. Ai, meu viver é tão cruel, liberta meu coração, Isabel. Maravilha. Eu tenho calma, várias gente, quando eu falei, eu levo a minha mão.
Yeah, no.